Aqui é a Rio, fazer mais um game divertido pra vocês, meu povo, aqui na casa da veia. Professora malvada, gente, a professora mais famosa do mundo, né, gente? A Miss T, Scary Teacher, meu povo. Porque nós estamos fazendo um quadro super top, onde a gente descobre bugs incríveis em todas as fases da Professora Malvada. É isso mesmo, gente. Nós estamos aqui, ó, no capítulo 5. Na verdade, nós terminamos o capítulo 5 e agora nós vamos para o capítulo 6. Trouble in Paradise. E hoje é o dia da gente fazer a surpresa do ovo. Então já vou deixando de palavra secreta ovo, belezinha? As primeiras pessoas a comentarem em ovo vão ganhar um belo coração. Mas tem que deixar também o quê? O quê, meu povão? O likezão. Deixou aí o likezão, galera? Comentou ovo? Aproveite, se inscreve no canal. Como é que eu faço? Aí do lado do nome do canal, galera, é só clicar no botão inscrever-se. Clicar no sininho, belezinha? E aí você consegue receber os meus games. Então, bora encontrar bugs. Galera, esse quadro aqui não é pra fazer a fase. É pra descobrir bug, passagem secreta, teletransporte em cada fase da véia, beleza? Então, bora pro game. Olha lá, galera. Essa fase é aquela fase que a gente põe slime dentro do ovo e a véia explode cheia de slime, né, meu povo? Então, o que que eu vou tentar fazer, galera? Eu vou começar com a armadilha, tá? Ó, ela tá lá, colocando... Olha lá, ó, ela tá tentando trollar a gente, mas é a gente que trola ela nessa fase, né? Então, a primeira coisa que eu vou tentar fazer, galera, é colocar uma armadilha perto do ovo pra ver se a gente consegue fazer algum bug. Ó, vamos pegar primeiras coisas aqui da fase, né? Pegar a armadilha também. Como é a primeira fase, fica tudo aberto, então a gente não precisa de martelo e essas lasqueiras. Mas precisamos da armadilha, cadê? Ó, o pote de tinta, beleza. E o que mais? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Onde está o pote de slime que eu não lembro, galera? Não lembro. Bom, a gente vai achar. A gente vai achar e vamos fazer o bug, belezinha, belezura? Vamos aproveitar que ela tá lá em cima pra ver se a gente acha esse pote de slime aqui embaixo, que eu não... Ah, tá ali, ó, galera, o pote de slime, beleza? A gente ainda vai precisar de uma tesoura, né, pra abrir. Então a primeira coisa que eu vou fazer é já colocar aqui, ó, a armadilha, porque senão a gente vai ficar com muita armadilha. Ó, beleza, vou colocar aqui. Ai, meu Deus, que a veia tá descendo, a gente tem que sair correndo. E vou lá em cima, galera, que eu acho que a fita tá lá em cima, né? Normalmente a fita fica lá em cima. Falta a fita e falta, tipo... Esqueci o nome daquilo, gente. Que é... Estilete, estilete. Falta a fita e falta o estilete. Então falta só isso. E aí a gente vai ver se vai funcionar a armadilha lá, beleza? Eu acho que deve estar... Aqui, ó, o estilete, beleza? E a fita. Molezinha, né, gente? Bem moleza a fase. Vamos descer ali pela parte de dentro, né? Aproveitar que a véia tá tirando a sonequinha da beleza da véia. Sonequinha da beleza da tarde. Beleza, galera? E vamos ver... Eu só não posso cair na armadilha, né, Renatinha? E vamos ver se a armadilha tá bem localizada, galera. Eu espero que sim. Então vamos lá, ó. Coloquei aqui. Ah, meu Deus, véia, não desça. Coloquei o slime. Coloquei a fita. E pintei. Agora, será que tá bem perto? Bom, a gente vai descobrir se a armadilha tá bem localizada agora, galera. Vamos ver aonde a gente precisa colocar essa armadilha. E vamos ver aonde dá pra gente ser amiga da véia também, né? Porque a gente pode tentar ser amiga da véia. Opa, não! Colocamos a armadilha no lugar errado. A armadilha tem que ser, pelo visto, logo ali na entrada, galera. E eu acho que não vai dar pra gente virar amiga da véia, não. Porque, ó, como acontece lá fora, eu acho que não dá pra gente virar amiga dela. Tá vendo, galera? Ah lá, ó, ficou cheia de slime, pan. Mas não vamos conseguir ser amiga dela. Vamos tentar, então, mais uma vez a armadilha ali bem perto da cozinha. Bora lá. Galera, vamos ver. Não sei se a gente vai conseguir fazer esse bug daí. Eu espero que sim. Porque, olha, tá difícil. O bug da amizade não vai rolar, porque não acontece no mesmo lugar.
Mas quem sabe o bug da armadilha role, galera. Eu espero que a gente consiga o bug da armadilha. Bora lá. Agora a gente já sabe onde tá tudo. Vamos pegar tudo. E a gente já sabe que a armadilha tem que ser tipo uns 2 passos da entrada da cozinha, né? Então é isso que a gente vai fazer. Eu vou pegar aqui. Eu vou pegar o pote. Vou pegar a armadilha e já vou lá em cima, já que ela tá aqui embaixo, pra gente pegar o estilete e a fita. Que tá tudo pertinho um do outro, aí já facilita, né, gente? Quando fica tudo no armário, aquela escada, né, meu povo? Quando fica tudo no armário, é bem mais difícil da gente achar. Vamos ver pra onde ela tá indo, só pra ver onde. Tá, ela vai subir por dentro, a gente vem por fora. Vamos lá. Ó, ela entrou por dentro, a gente vem por fora. Vamos esperar ela subir e vamos ver se a gente vai conseguir algum bug, galera. Não sei não, hein? Ih, ela não vai subir não, ela foi lá para fora, ó. Ih, eu acho que eu vou precisar de 2 armadilhas, hein? Porque, galera, tô pensando aqui, ó. Essa armadilha seria aqui, que ela vem andando, beleza, e pararia aqui, certo? Mas e se ela vier daqui, ó? Eu vou comprar outra armadilha, vocês já sabem onde tem as armadilhas aí. E vou deixar a armadilha ali também na porta da cozinha. Não sei se vai dar certo, galera. Eu espero que dê certo. Eita, que a véia tá vindo. Ela vai notar que eu fiz a lasqueira no ovo. Oh, minha Nossa Senhora. Não vai dar certo. Não vai dar certo, gente. Eu vou ter que puxar ela pra cá, galera. Ó. Ah, oh, meu Deus. Venha, véia. Gente, eu tive que atrair ela pra cá. Porque senão ela ia perceber a lasqueira que eu fiz. Eu acho que ela vai perceber, na real. Vamos ver. Eu vou ter que atrair ela pra cá, ó. Véia! Véia! Ah! Ó, vou continuar daqui, galera, que senão ela ia notar. E vamos ver se a gente consegue fazer o bug. Bora lá, galera. Continuei daqui, como vocês sabem. Eu já falei aqui várias vezes. A gente não tá aqui pra fazer a fase. E sim pra descobrir os bugs. Ih! Ah, não, tá certo. E sim para descobrir os bugs. Então, vamos ver se a gente consegue descobrir os bugs fazendo esse bug aqui da armadilha, galera. Eu espero que dê certo. Vamos ver se vai dar certo, galera. Se não der certo, o que que eu vou tentar fazer? Ó, ó, ó! Ah, ela bugou, mas quando virou a fase, galera, deu tudo certo. Vocês viram que ela bugou, agachou, mas virou a fase. E deu tudo certo. Ô, lasqueira, lascado. O que que eu vou tentar fazer agora? Eu vou tentar fazer a fase errada para ver se ela se liga. Bora lá de novo. Galera, não é possível. Será que ela vai conseguir vencer todos os nossos bugs? Mais uma vez, porque, ó, gente, desde que a gente começou a fazer esse quadro, ela venceu uma fase, ela conseguiu vencer todos os bugs em uma fase. Não acredito que ela vá conseguir vencer de novo, gente. Não é possível. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou fazer tudo, mas não vou pintar. E vou colocar a armadilha lá onde a gente colocou. E vamos ver se vai dar certo, galera. Então vou vir pra cá pra pegar a armadilha. E não vou pintar o ovo, beleza, galera? E vamos ver se vai dar certo, ó. Não vou nem pegar a tinta. Eu vou deixar a armadilha naquele mesmo lugar. Vou só abrir e fechar. E vamos ver se vai dar. Se com um final alternativo, eu acredito que dá um final alternativo. Vamos ver se vai dar certo. Porque, ó, vou falar pra vocês, tá cada vez mais difícil bugar, vai, hein? Tá cada vez mais difícil bugar, vai. Vamos ver se agora a gente consegue, galera. Ó, vai fazendo exercício lá. Pam, fazendo vários exercícios. E vamos lá, galera. Eu acho que vai dar certo. Eu vou esperar a véia subir, porque ela vai entrar por ali. E a gente vem por aqui, que ela já tá voltando. Vamos esperar ela voltar. E eu espero que dê certo, gente. Porque se não der certo, lascou. O que que a gente pode fazer ali? Tacar um bolo nela? Não tem muito o que fazer pra bugar ela. O bug da amizade não vai funcionar ali. Vamos ver. Eu tô com energia infinita, então não dá pra trollar ela sem energia. A gente tem que pensar aqui. Vamos ver, gente. Eu acho que é capaz dela vencer a gente hoje, hein? Tô achando que é capaz da véia vencer a gente hoje. Tô começando a ficar preocupada, galera. Fechei aqui. E vou colocar a armadilha aqui, ó. Que é onde a gente colocou.
Até engasguei, gente. A véia me viu, a véia me viu. Ah, minha Nossa Senhorinha, mamãezinha. Ih, tô achando que ela não vai. Vamos ver se a gente consegue atrair ela pra cá, gente. Que eu acho que ela vai passar no lugar errado, hein? Vem, véia. Vem, eu tenho que atrair ela pra cá, galera. Vem, véia. Ah, meu Deus, vou começar daqui de novo, gente. Bora ver, galera. Eu comecei daqui de novo porque ela tem que entrar pelo outro lado. E vamos ver se vai dar certo, gente. Eu espero muito que dê certo. E eu espero que a gente consiga fazer o bug, galera. Vamos ver, ó. Ela vai sair agora. Será que ela vai pra cozinha? Vamos ver. Eu acho que vai, hein? Será que já vai? Ela já vai se ligar? Olha lá, ó. Tá indo. Parou. Bugou, mas ela não continuou. Ela tá bugada em frente ao ovo. Olha lá, galera. Ela tá bugada em frente ao ovo, mas ela não se ligou. Vou tentar tacar um bolo nela pra ver se acontece alguma coisa. Vem, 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 vem. Toma, velho! E agora vou tacar a armadilha nela. E vamos ver. Ah, não vale! Ela ficou muito tempo parada, galera. Pouco tempo parada. Ô, lelelele. Gente, como a gente não tá conseguindo fazer o bug aqui, eu vou fazer um bug que dá pra fazer em todas as fases, que é muito top, beleza? Bora lá. Pelo visto, ela venceu a gente nessa, galera. Ela não tá dando pra fazer bug da amizade, bug da armadilha. Então, eu vou pegar uma poção e vou fazer um bug que dá pra gente fazer em todas as fases, que é muito top. Já mostrei algumas vezes aqui no canal. E é muito maneiro, galera. Vamos ver se vai dar certo, ó. É muito simples de fazer esse bug, galera. Qualquer poção, vou pegar da dança. Peguei aqui a poção da dança, galera. Vou pegar aqui um bolo no caminho. E vamos fazer esse super bug que dá pra fazer em todas as fases. Já mostrei algumas vezes aqui. Mas tô mostrando de novo porque a gente, pelo visto, não vai conseguir nenhum bug aqui hoje, galera. É incrível, hein? Ó, a véia tá dormindo. Vamos ver se eu consigo jogar o bolo nela dormindo. Normalmente, quando jogo o bolo dela dormindo, galera. Quando jogo. Vou tacar outro. Quando jogo o bolo nela dormindo, normalmente, quando ela acorda, galera, a gente acorda invisível. Ó, vamos ver. Olha lá. Olha lá. Olha lá, galera, como ela tá estranha. Olha isso. Ó, ó, ó. Ah, meu Deus! Ela me viu, ela me viu! Eu vou sair correndo. A gente acorda, ela fica meio atordoada. Vocês viram que louco? Já é uma espécie de bug. Ela acorda meio atordoada, não sabe o que faz. Gente, é bem louco esse aí, hein? Vou pegar outro bolo aqui, ó. Pra gente fazer outro bug aqui com ela. Será que ela vai dormir de novo? Tira uma sonequinha de novo, velha. Quando você taca o bolo nela dormindo, normalmente, galera, fica invisível. É muito, muito top. E aí ela dorme aqui. E ela dorme também lá no escritório, né? Agora vamos ver se eu consigo fazer esse bug aqui que eu quero fazer com ela. Cadê ela? Vamos ver, galera. É agora, hein? Toma! E agora? Peraí. Poção. Esse bug é um bug muito top, galera. Quando você taca o bolo nela e depois taca a poção, ó. Olha só. Bugou já. Tá vendo? Ela não tá fazendo a dança da poção. Ela parou simplesmente, não tá fazendo a dança, não tá fazendo nada. Olha o bug. Olha isso, galera. Olha isso. Olha, olha, galera. Muito bugado. Olha, galera. Eu consegui fazer finalmente o bug do. Meu Deus do céu, era do Iago, né? A gente chegou a tentar fazer esse bug do Iago, tá? Que foi o bug do esconderijo na parede. Olha. Olha, galera. E agora eu acho que eu tô de novo. É o bug do esconderijo na parede. Consegui. Que é da seguinte forma, galera. Eu não tinha conseguido fazer da outra vez. Iago, eu tenho quase certeza que era Iago o nome dele, gente. Oh, meu Deus do céu. E agora pra eu lembrar. Pera aí que eu vou olhar aqui. É o seguinte, galera. O bug é exatamente esse. Bolo, poção. E aí quando dá aquele problema ali que a gente põe pra assistir o anúncio pra voltar. Você tem que pôr para assistir o anúncio para voltar que você voltaria
dentro da parede. A gente tentou várias vezes da outra vez. Olha só, galera. Eu tô dentro da parede, tá vendo, ó? A gente tentou várias vezes da outra vez e não tinha conseguido. O que a gente conseguiu é só fazer o bug simples, né? Mas não tinha conseguido fazer esse bug daí. Galera, olha que top, cara. A gente tá dentro da parede enquanto... E aí, como é que a gente faz pra sair? Eu pus pra voltar e a gente volta dentro da parede. Pera aí, que eu vou ler aqui, ó, como é que o... Eu tô agora aqui na frente, galera, com o bug do Iago. Vou pegar o bug do Iago pra gente conseguir ler certinho como é que era pra fazer. E ao mesmo tempo, além dele ter ensinado, galera, ele explicou realmente que a gente ficava dentro da parede. O pior é que agora perdi, meu povo. Eu tenho quase certeza que era Iago o nome do inscrito. E agora a gente tá aqui, ó. Olha só, galera. Que louco. Nós ficamos presos dentro da parede. Olha isso. É tipo um esconderijo, né? E será que a véia acha a gente aqui? Olha, ela tá descendo. Ela tá descendo e ela vai vir justamente aqui pra fora. Eu quero ver se a véia vai achar a gente aqui ou não. Tá vendo, gente, que ela tá vindo pra cá? Eu tô presa completamente dentro da parede, gente. Muito louco, muito louco. Vamos ver se ela vai me pegar. Ah! Ela me pegou de dentro da parede, galera! Vocês viram isso? Que doido! Ela me pegou de dentro. Deixa eu... Peraí! Ai, gente! Eu ia tentar colocar pra gente aparecer de novo, né? Pra voltar. Era Iago mesmo, ó. Eu vou ler aqui o que, que ele tinha falado. É, que ele descobriu um bug na professora malvada em qualquer fase. Taca o bolo, taca o gás, taca a armadilha. Ela te pega. Você clica em continuar, que foi o que a gente fez, e entra dentro da parede. Então a gente não tinha conseguido da outra vez, mas conseguiu agora. Super top. De repente, não sei se funciona em todas as fases. Valeu, galera. Deixa aí muito like. Um beijão, Iago, mais uma vez pela dica. Se inscreve no canal, ativa o sininho e nos vemos no próximo game.